Bem-vindos a mais um Comando de Greve, o programa da luta dos educadores de São Paulo contra o crime da volta às aulas. O programa que vai ao ar desde a semana passada, quando do início da greve dos professores do Estado, e vai aqui ocupando um espaço de ser uma tribuna para divulgar a situação na categoria, a situação nas escolas de todo o Estado de São Paulo, do município, da capital, e para impulsionar a mobilização contra a política genocida de governos como de Bolsonaro, Dória e Covas, que querem reabrir as escolas, forçar a volta às aulas em plena pandemia, em plena situação de descontrole. Hoje, o Brasil completa 10 milhões de pessoas afetadas, infectadas pela Covid-19, e é no meio dessa situação uma explosão de casos também nas escolas, ainda com a situação parcial de pequena presença dos alunos na maioria das escolas da rede pública, mas o governo quer mais. O governo quer mandar de volta os professores para dentro das escolas, os alunos, para promover aí uma contaminação ainda maior. Quando acontece a crise, a paralisação da vacinação em muitas cidades brasileiras, quando a vacinação caminha a passo de tartaruga, né, não há uma efetiva evolução que dê garantia ao povo. Então, você que está aí nos acompanhando a nossa transmissão, seja ao vivo ou mais tarde aí na representação, muito boa noite para você. Compartilhe o nosso link, né, esse canal independente, sem financiamento dos capitalistas, né, dos tubarões da imprensa golpista, e que precisa do seu apoio, né, para difundir aí a sua mensagem, para levar aí o nosso recado para um contingente maior. Compartilhe aí com os colegas trabalhadores da educação, com os pais, vamos espalhar para que todo mundo saiba da real situação. Porque o nosso programa de hoje vai destacar justamente a questão da situação de contaminações nas escolas, o crescimento do número de casos que são já de conhecimento público, a discussão em torno da greve dos professores. Amanhã tem Assembleia dos Professores e amanhã também tem reunião de educadores em luta. Nós vamos falar, vamos mostrar algumas imagens de mobilizações no dia de hoje. Então, fique por aí, compartilhe o link aqui do nosso canal e do nosso programa, coloque aí nos grupos de Zap, do Facebook, mande aí para os amigos no Telegram, com mensagem no Twitter, para que o pessoal venha assistir conosco. Bom, vamos começar justamente aí pela situação nas escolas, né? Ontem, o secretário de Educação, aí, em entrevista, apresentou lá dados bastante parciais e tão mentirosos como essa totalização que nós temos em todo o país, né? Dizendo que havia 741 casos de infecção em todas as escolas do estado de São Paulo, aí incluídas, inclusive, as escolas particulares, muitas delas que suspenderam as aulas, né, diante do retorno que já havia ocorrido, inclusive, em alguns casos, antes da rede estadual, mas que, diante do surgimento de casos de Covid, várias escolas particulares voltaram atrás e resolveram suspender as aulas. Bom, hoje eu queria chamar a atenção, antes de mostrar novos dados, informações, denúncias de escolas com contaminação, chamar a atenção para um documento que circulou por aí, em que está sendo apresentado nas escolas estaduais, em que os pais assumem a responsabilidade por mandarem seus filhos para as escolas. O documento já tem surgido aí em algumas regiões do estado. Eu fui informado agora há pouco, não tenho ainda a imagem, garanto a vocês que a gente traz no programa de amanhã, mas queria chamar a atenção seguinte: o governo é tão consciente do caráter criminoso da sua política, né, que eles estão adotando essa política de pedir que os alunos assinem um termo de responsabilidade. Eu tenho uma imagem, mas ela não está boa para a tela, eu vou ler aqui só um trecho, né, que diz o seguinte: o documento ele chegou a circular no ano passado,
e agora está sendo oferecido aí aos pais em algumas escolas. Declaro que o aluno supracitado, quer dizer, um formulário para ser preenchido, retornará às aulas presenciais. Estou ciente, caso haja contágio com Covid, me responsabilizo, pois o vírus circula em todo o mundo e não somente na escola. Cumprirei todas as exigências de segurança estabelecidas pela escola. O aluno participará de um revezamento, bom, e vai por aí, e no final, né, pede que o pai se comprometa, né, que a responsabilidade por qualquer adoecimento ou até morte do aluno, a responsabilidade seria integralmente dos pais. Quer dizer, é um documento em que o Estado criminoso, né, que está chamando os alunos a se infectarem, né, a disseminarem com a sua presença nas escolas, com professores e funcionários, a disseminação do vídeo, inclusive uma maior tramitação dos vídeos dentro das próprias famílias, o Estado quer se eximir da sua responsabilidade. Mostra a política criminosa e o quanto o próprio Estado sabe, né, da situação de descontrole, né, de que a situação tende a se agravar e que isso pode dar lugar, e obviamente, né, a que as pessoas, que os pais responsabilizem o Estado pelo crime de reabrir as escolas em plena pandemia, de não adotar nenhuma medida, né, efetiva para conter essa situação. Então é isso, o governo procurando, né, transferir para os pais as responsabilidades, sabedor que é o governo Dória, o governo Covas e tantos outros que estão adotando a mesma política, de que é uma situação de risco, é uma situação de perigo e que, obviamente, a presença nas escolas, em local fechado, né, muitas das escolas sem condições adequadas de ventilação, né, muitas escolas sem ventilador nas salas de aula, muitas escolas até sem condições para as crianças lavarem as mãos, escolas com álcool gel vencido, como foram denunciados aí inúmeros e inúmeros casos, né, é obviamente que o governo está convidando os pais a mandarem seus filhos para o matadouro, né, e quer se eximir, né, de responsabilidade de ser cobrado no futuro. Bom, vamos para os dados de hoje, né, dados mais escolas, denúncias mais recentes recebidas aí sobre casos de Covid nas escolas estaduais, né, mostrando o seguinte, que só nesse momento, vocês podem conferir lá no site, por exemplo, da POSP, já são quase 700 casos confirmados somente em escolas estaduais, né? São 700 casos num total. Vou ver aqui se a gente tem o um total de escolas para anunciar para vocês. Agora à tarde eram 639, né? Mais outros casos que a gente colheu também aí junto a. Isso sem incluir. Isso só nas escolas estaduais, né? São quase 700 casos, num total de. Vou dizer aqui o número exato, nas escolas estaduais, 375 escolas. Não estão nessa lista as escolas municipais, né, que é um número também muito grande, e as escolas privadas, né, só de escolas privadas, nós temos uma lista aqui com mais de 19 escolas. Vou até citar hoje, quebrar o protocolo e citar aqui cinco escolas privadas com casos de Covid, mostrando que a situação ela é tenebrosa em todo lugar. Em São Paulo, Colégio Santa Marcelina, as aulas foram suspensas após casos de Covid. Né? Também Colégio São Luís, né? Colégio privado aí de alto nível, para a gente de alto nível econômico. Né? Em Santo Anastácio, Colégio Maximus, um caso de Covid e as aulas foram suspensas. Colégio Ângelo de Matão, professor contaminado. Colégio Fluor C, em Bauru, dois casos confirmados. Colégio Alfabeta, também em Bauru, um caso confirmado. E também bom, em Campinas, nós já falamos aqui do Farroupilha, do Jamicrates, né? Em São Pedro, Colégio Angro,
quatro professores infectados. Bom, e vamos aqui então para a nossa listinha de hoje das escolas estaduais, né? Novos casos aí de contaminação. Em Diadema, né? Diadema sempre casos novos. A gente já falou aqui de várias escolas de Diadema. Escola Estadual General José Artigas. O caso confirmado de infecção também na Escola Estadual Raul Sadi. Em Ribeirão Preto, professor contaminado na Escola Estadual Lauro Bigelli. E em Taboão da Serra, aqui na Grande São Paulo, professor contaminado na Escola Estadual Antônio Inácio Manuel. Ainda em São Paulo, na Zona Sul, na Escola Estadual Chácara Santa Maria, professora contaminada. Três professoras contaminadas na Escola Estadual Professora Carlota Negreiros Rocha, em Marília. Marília, região que abundam aí os casos, a quantidade enorme, e obviamente chegou nas escolas. Também de Marília, um professor infectado na Escola Estadual Vereador Sebastião Mônaco. Em Oriente, Escola Estadual Vito Jorge, um professor infectado. Em Júlio de Mesquita, duas escolas com professores infectados. Escola Estadual. Opa, aqui repetir o nome da cidade, desculpe. Em Júlio Mesquita, a Escola Estadual é José Carlos Monteiro. Em Campinas, Escola Estadual Professora Celeste Palandi de Melo, dois professores infectados, uma delas internadas. Ainda em Campinas, Escola Estadual Pastor Elias de Azevedo, foi denunciado aí um estudante infectado. Em Franco da Rocha, dois estudantes infectados. Em Pindamonhangaba, opa, um funcionário infectado. E por último, aqui nessa lista de casos de hoje, aqui em São Paulo, a Escola Estadual Professor Roberto Fangione, quatro professores infectados. Quer dizer, a situação segue grave, fora de controle, né? E é por isso, né, que amanhã tem a Assembleia Estadual da PEOSP, é necessário referendar, reafirmar, né, a decisão adotada pela categoria de entrar em greve. Né, e transformar a greve, adotar medidas para ampliar a mobilização que ora se realiza. Né. As assembleias da PEOSP acontecem nesta sexta-feira, a partir das 10 horas da manhã. Se você não entrou em contato, entre em contato aí com a sua subsede, com o conselheiro da sua região, né, para pedir o link. São quatro assembleias regionalizadas, que a Assembleia Estadual foi dividida em quatro. Né, dois blocos pegando São Paulo capital e Grande São Paulo, bloco 1 e 2, e dois blocos do interior. Né, todas as subsedes da PEOSP estão vinculadas aí a alguma dessas assembleias, e todo professor pode participar, é uma assembleia de toda a categoria, é, né, um direito, e é muito importante para você se informar da situação, ouvir o debate. Né, já queria destacar que também nas assembleias vai se colocar o problema da continuidade da greve ou não. Esse debate aconteceu hoje na reunião da diretoria do sindicato e corre solto aí na categoria. Queria destacar o papel reacionário que vem cumprindo aí ao longo dessa mobilização, né, setores da direção que não participaram da mobilização e fizeram campanha contra a greve. Mas antes, a gente vai falar um pouquinho mais sobre a Assembleia de amanhã e sobre as nossas propostas, mas antes vamos mostrar aí algumas atividades do dia de hoje, né? Hoje teve ato em Santo André, né, lá no Paço Municipal, reunindo professores da rede pública, inclusive de regiões aí das redes que não estão com as escolas paralisadas. Tem um vídeo do companheiro Ednelson, né, que é professor lá da região de Santo André, militante da coordenação de Educadores em Luta, e que participou do ato e mandou um vídeo para a gente. Vamos lá. Boa tarde, companheiros.
Quero fazer um primeiro, chamar a atenção de todos, que isso precisa ser denunciado, porque existe uma campanha muito grande das redes, da imprensa, contra os professores. Essa campanha é em virtude da defesa dos grandes capitalistas. Os grandes capitalistas, segundo a OCDE, segundo a Federação Internacional do Comércio, estão perdendo aí 1,5% do PIB mundial, e proporcionalmente no Brasil também é isso, por conta do fechamento das escolas. Não é só uma questão das escolas particulares. A educação acaba mexendo com transporte, alimentação, comércio. Então a pressão para a volta dos professores, para os professores morrerem dentro das escolas, é uma pressão econômica. E frente a isso, em todas as regiões, nós temos que impulsionar a greve das categorias. Estamos aqui num ato chamado pelo Sindicerve, pela APOESP e pelo Simpro do ABC. Em São Paulo, a APOESP, a nível de estadual, já decretou a greve. E foi uma posição acertadíssima para combater essa política que está aí. Alguns dias depois, o Simpem, juntamente com o Sindicep, Cedim, Sinesp e a Profem, decretaram a greve dos professores municipais de São Paulo, que a cada dia vem ganhando mais força. E é necessário nós, aqui no ABC, seguirmos na mesma linha. Decretar a greve dos professores municipais do ABC para impulsionar a greve também dos companheiros professores estaduais aqui no ABC. E é só dessa forma que nós vamos derrotar essa política genocida. Pelo dinheiro, eles não estão nem aí. Eles vão colocar milhares para morrer dentro das escolas. Só a luta dos professores organizados, impulsionando a greve em todo o estado e seguindo também o exemplo de Paraná, Rio de Janeiro e outros estados que também já decretaram greve, para nós construirmos uma greve nacional da educação contra esse crime genocida que vem do governo nacional, passando pelo governo chamado científico, que é uma fraude. De científico, o Dória só tem a ciência para matar as pessoas. Passando também aqui pelo governo José Serra, tucano, igual o governo João Paulo Serra, tucano, igual o João Dória, igual o Bruno Covas, e vai implementar aqui em Santo André a mesma política do PSDB: ampliar as mortes. Os hospitais infantis, inclusive em São Paulo, já tem 3 hospitais infantis com a sua capacidade máxima, com crianças vítimas da Covid. Todo mundo aqui já acompanhou, as crianças estão sendo vítimas de um problema que algumas semanas depois de curar da Covid gera infecção sistêmica nas crianças. Professores no estado de São Paulo, em 15 dias após a volta às aulas estaduais, já são quase 400 professores contaminados. E a abrir as escolas, milhares de professores serão contaminados, milhares de pais, familiares também serão contaminados, e grande parte desses virá óbito. Se nós temos hoje 240 mil oficiais, o que é um número fraudulento, porque sequer o governo brasileiro segue as normas da OMS, que diz que qualquer pessoa com 3 sintomas da Covid teria que ser registrada como Covid, mesmo sem teste, e isso eles não fazem. Então aqui no Brasil nós já temos muito mais de 300 mil mortos, e corremos o risco de dobrar isso se nós formos derrotados nessa luta. Então nós defendemos aqui, vamos defender inclusive na Assembleia, que nós teremos esse final de semana juntamente com o sindicato. Opa, ok, voltamos aí. Vocês viram aí um trecho da fala do companheiro Ednelson, né? A gravação parou ali antes, quando ele ia dizer que nós vamos defender aí a continuidade da greve, né? Que a greve seja total, que é preciso também parar o trabalho remoto, né? Para forçar uma negociação com o governo do estado, estabelecendo em que condições o trabalho remoto deve ser realizado, né? Um estado que deveria fornecer equipamentos, internet gratuita, tanto aos professores, como também para os estudantes de toda a rede pública. É só gastar o dinheiro que eles estão economizando aí, né, com o não funcionamento da escola há mais de um ano, né? É preciso também garantir aí a merenda escolar, né, através da distribuição de cesta básica para todos os estudantes da rede pública. Tem mais um vídeo
E na sequência aí, desta feita lá do companheiro do comando de greve, lá de Campinas, mandou para a gente, segue lá o trabalho de visitação às escolas, de conversa com os professores e também de colagem de cartazes que se espalham por todo o estado, né, alertando para o perigo, né, que é a política de voltar às aulas, de reabrir as escolas em plena pandemia. Então, com vocês aí, o companheiro Riva, lá de Campinas. Olá, professores, sou vivo, representante de escola, estou no comando de greve, juntamente com a companheira aí, a Amélia, outros aí, com a Sueli, professor Caio, estamos andando nas escolas, fazendo comando de greve porque não tem vacina, não tem teste para os professores nem para os alunos. Portanto, será um genocídio o retorno das aulas presenciais. Nós estamos em greve porque queremos as aulas remotas, as aulas à distância, como foi em 2020, porque os hospitais, as UTIs estão cheias e não há mais vaga para os que ficarem doentes e os contaminados. Obrigado. Ok, vocês viram aí a mensagem do companheiro Riva, né? Segue a mobilização em todo o estado, né? Não adianta, nesse momento, não há muita alternativa, né? Apoiar o retorno às aulas, se comprometer com isso daí, é assinar embaixo da política criminosa do governo Dória, do governo Covas. É preciso sair à luta, intensificar a mobilização. Então, amanhã, Assembleia, a partir das 10 horas da POSP, né? E nós vamos fazer uma reunião antes, né? Tem um card, nós vamos mostrar para vocês, um convite a todos vocês que estão acompanhando aí a nossa transmissão para participar. Amanhã, a partir das 8h30 da manhã, a Assembleia da POSP acontece às 10 horas. Então, se você que está em casa, que está trabalhando remoto, que está em greve, que está na escola, né, quiser acessar com seus colegas, amanhã, a partir das 8h30, nós vamos realizar uma reunião preparatória para discutir propostas de mobilização. É uma reunião de educadores em luta, das pessoas que estão mobilizando com comandos, distribuindo material, procurando construir uma efetiva mobilização para alertar, para chamar a atenção, né, de toda a comunidade escolar para a gravidade da situação. Então, você lá na página de Educadores em Luta na internet, você tem acesso ao link, né, para entrar na reunião pelo Zoom. E na semana passada, né, a proposta de greve total e outras mobilizações propostas tiveram uma votação enorme. Então é preciso continuar organizando e ampliando esse trabalho. Amanhã, além da continuidade da greve, nós vamos defender um ato unificado na Avenida Paulista, né, na próxima sexta-feira, na próxima semana, junto com os trabalhadores da educação do município de São Paulo, né? Nós vamos levar essa proposta a todos os setores, em boletins, em materiais, chamar também os pais, os estudantes a participarem, para a gente realizar uma grande mobilização, né, que denuncie o caráter criminoso da política do Estado, né, que levar faixa com o nome das escolas, com pessoas doentes, com pessoas mortas, infectadas, né, nome de pessoas que morreram diante da Covid. E por culpa dessa política criminosa. Então, a nossa proposta é uma mobilização grande na próxima. Essa proposta está sendo articulada com outros setores. Acho que nós vamos aprová-la amanhã na Assembleia dessa sexta-feira. Então, é preciso participe da nossa reunião para ver, inclusive, se você tiver dificuldade aí para acessar a Assembleia Estadual, veja, participe da reunião para saber como fazer. E nós vamos organizar aí, né, a reunião da oposição de verdade, Educadores em Luta, o setor mais combativo da categoria, que vem levando aí a luta em todas as regiões, fazendo comando de greve, atividades de colagens, panfletagens e iniciativa que é preciso multiplicar, né? Agora está ficando cada dia mais claro, né? E o aumento da pandemia, a explosão de casos, a superlotação das UTIs em várias regiões do estado mostra que não há espaço para brincadeira, é preciso fechar imediatamente todas as escolas. Amanhã a gente volta com o programa, fazendo um resumo da Assembleia, com gente de várias regiões, participantes das quatro Assembleias Regionais
apresentando aqui o balanço, o que aconteceu, o que foi decidido, né, e para impulsionar a nossa mobilização, a mobilização daqueles que não querem se curvar, né, diante do crime do governo, diante da política criminosa de voltar às aulas em plena pandemia. Então, amanhã, 8h30 da manhã, reunião de educadores. 10 horas, Assembleia da POSP. E, à noite, a gente se encontra aqui para mais um resumo do dia. Um forte abraço e até amanhã em mais um Comando de Greve.